Dia lindo, eu sou a Vitória, mais conhecida por Avi de Papel, e eu estou no OnlyFans. Brasileira, crossfiteira, gosto de treinar, gosto de dançar, gosto de modelar. Lá no OnlyFans eu compartilho diariamente minha rotina de treinos, meus ensaios fotográficos, minhas danças. Então esse é meu OnlyFans, assine lá que a gente se vê. E obrigada OnlyFans, vocês estão mudando a minha vida e de milhares de criadores de conteúdos pelo mundo. I love you, OnlyFans.